gente, o quadro terminado aqui, né, do abstrato, né? Pode ir mais pra frente aqui. Então, quando eu fiz esse quadro, é tipo assim, essas bolinhas pretas é o significado pra mim, sabe, de pessoas da minha família que se foram, uns com Covid e outros, e um com a diabetes, complicações de diabetes, né? Então, é um luto pra mim isso aqui, sabe? É meu, fiz pra mim, né? Confesso que fazer abstrato não é fácil, não. Eu gosto mais de fazer paisagem, rosto, flores, do que abstrato. Porque você tem que ter uma técnica também, né, pra fazer. Não é assim. A não ser a gestual que você larga a tinta lá, pá, pá, pá e... É, o gestual você larga a tinta de todo jeito em cima de dinheiro desviado, como eu fiz outro dia aí, né, e tal. Então é isso, gente. Espero que tenha gostado. Curta, compartilha, gostei. Para receber sempre novas notificações, assim que eu postar cada vídeo novo. E fui! Até o próximo vídeo!